toda a família carcerária, lembrando que a prisão não é eterna. Ô, liberdade! Uma etapa lá no sofrimento, só sabe mesmo quem passou lá dentro. Uma gestão na casa de pedra, só me serviu pra ver quem fecha e não fecha. Só minha dona e minha coroa, foi 10 a 10 e me deixou de boa. E aqueles que abandonou, tem nada não, Deus abençoou. Por mandadão não vou ter paciência, falou demais na minha ausência. Mexeu com o trem, agora sustenta, tamo de volta, quero ver se aguenta. Uma etapa.